Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Foi eliminado. You
Um aliado foi eliminado. O invocador saiu do jogo.
Killing spree. A barricada cairá em breve. Enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Impacável.
Sua equipe destruiu uma. Neutralizado. A ordem foi dada. Malado foi eliminado. Dormindo. Thank you.
Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Lendário. Sua equipe destruiu um inibidor.